Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Beleza, galera? Então, pessoal, mais um vídeo para vocês aqui. Tô aqui com uma BMW 318i E36. Então, pessoal, vou estar fazendo aqui retirada aqui da caixa de marcha. Qual o motivo, pessoal? Então, para vocês aqui tem uma E36. O que acontece? Aqui eu já tirei bastante coisa já. Já tirei bastante parafuso. Pessoal, se você tem uma E36 318i, 16 válvulas no caso, essa aqui, de 92 aí a 96, por aí 98, você aperta o pé na embreagem. Quando você aperta o pé na embreagem, ela começa a dar um chiado, ou muitas das vezes ela dá tipo uma arranhada mais forte. Essa daqui, pessoal, já tava bem assim, ruim pra estar andando com ela, porque chegou um momento que pisava na embreagem e dava um barulho muito alto. Então, pessoal, o que acontece? Isso é o rolamento ali, que é chamado aí mais de colar da embreagem aí. Beleza, pessoal? Você tá com a sua BM aí, pisou no pedal de embreagem, passar marcha, ou se também, se você quiser fazer um teste, fez esse barulho, pessoal, esse chiado, aí você às vezes procura, não sabe de onde vem o barulho, mas é aí esse colar aí da embreagem aqui, que fica aqui dentro dessa caixa, beleza, pessoal? Aqui já tirei aqui a maioria dos parafusos, tá faltando na parte de cima só o do arranque, que tem um parafuso do arranque lá que segura ela. E já tirei aqui bolachão aí, ó. Pra quem não tem aí, pessoal, um BMW e às vezes você fica se perguntando, poxa, mas tração traseira, como que funciona? Como que o carro puxa na roda de trás, derrapa a roda de trás? Então, pessoal, essa aqui é a caixa de marcha. Ela pega daqui até aqui nesse final. E aqui, ó, tem esse engate. Aqui isso aqui é chamado de bolachão aí. Isso aqui é para dar uma suavizada na toca de marcha, para não passar daquela batida seca nas tocas de marcha. E essa peça aqui, ó, toda até naquele parafuso lá, ó, é o diferencial. Então, aí esse eixo faz levar a tração para as rodas traseiras lá, beleza, pessoal? E chegando ali no final dele ali tem uma caixa onde tem as engrenagens por dentro que distribui a tração para cada roda aí. Beleza, pessoal? Então, para quem tinha dúvida aí, ou para até mesmo quem tem um aí, né, nunca deu parou para dar uma pesquisada e tal, ou também assim, quer fazer algum reparo, alguma coisa no diferencial dela. Aqui, pessoal, ó, esse aqui é o bolachão. Esse aqui eu mesmo troquei, comprei mesmo, troquei. E não tem muito segredo não, beleza, pessoal? Outra dica também que eu vou dar, se você tem uma BM e na troca de marcha, logo que depois você troca de marcha, que você só tem embreagem, ela tá dando tranco, provavelmente vai ser essa peça aqui, que ela estoura aqui nesses meios aqui, ó. Beleza, pessoal? Então, mais um vídeo aí, pessoal, para vocês aí. Um vídeo aí também explicativo para quem tem curiosidade, para quem não tem mais, né? Quer saber aí o funcionamento aí, igual eu mostrei aí da tração traseira aí. Beleza, pessoal? Então é isso aí. E para quem tem pisou no pedal de embreagem, pessoal, fez esse barulho, esse chiado, colar de embreagem. Beleza, pessoal? Famoso aí rolamento da embreagem aí. Beleza? Aqui, pessoal, eu comecei fazendo o que aqui nela? Comecei já tirando esses parafusos. A maioria das pessoas tira
a descarga. Eu aqui não vou estar tirando descarga. Vou arrumar um jeito aí de estar tirando esses parafusos aqui, que eu acho também que não vai precisar, para não precisar tirar descarga, só mesmo o eixo cardan. Aí tirando esses parafusos, você desconecta esse cabo, que é do cabo lambda, ele fica pegado aqui. E não esquecer também de tá tirando aqui quando for arrancar, tirar a caixa de marcha, para não arrebentar aqui o chicote. Beleza, pessoal? E então aí eu soltei o eixo aqui cardan, soltei essa parte aqui, tem um suporte, já tá no chão. E aqui também esse suporte é o suporte da caixa, que você só vai tirar após você colocar aqui o macaco aqui, porque se você tirar o último parafuso e vir aqui tirar isso aqui, vai cair, então é perigo de machucar. Então você coloca aqui o macaco e para escorar, e vem aqui tira esse suporte e pede aí uma ajuda, se você estiver sozinho, para estar afastando a caixa e descendo ela devagar aí. Beleza, pessoal? Fica assim então, pessoal. Valeu, brigadão aí. Dê o like, se inscreva no canal que não for inscrito. Qualquer dúvida manda no comentário. E tamo junto, pessoal. Valeu.